jungle. Olá, senhores. Bom dia, boa tarde, boa noite. Nós estamos aqui no final da BR-267, que liga a Zona da Mata Mineira ao sul de Minas. Nós estamos no sentido Zona da Mata. Nós vamos acessar agora, através do trevo, a BR-116, a famosa Rio Bahia. Vale a observação aqui, quando vocês chegarem nesse trevo, olhe bem para a esquerda, porque o veículo, ele vem lá da BR-116, sentido Leopoldina, Rio, ele vem na pista que você vai cruzar, ok? Do lado direito, ele vai descer por uma outra pista também, mas você tem essa pista de encosto aqui do lado. Então o risco de acidente é menor, mas de qualquer maneira, fiquem atentos a esse trevo, ok, pessoal? Nós já passamos aqui por algum tempo, né, uns anos, e nós já vimos alguns acidentes acontecerem aqui, acidentes fatais. Esse trecho, todo mundo conhece, né? Ele é controlado por radar, 60 km por hora. Isso aqui nunca foi alterado, não tem como você andar mais puxado do que isso. É melhor respeitar, ok? Aqui na frente, à esquerda, não posso dar o nome do restaurante, mas é aquele famoso restaurante da vaca, ok, pessoal? Um lugar bom para você dar uma paradinha, fazer um lanche, suas necessidades, ok? BR-116, Rio Bahia, ela vai ligar Minas Gerais ou Rio de Janeiro até o norte, até o nordeste, ok? Nós vamos passar por várias cidades, Leopoldina, cidades pequenas, né? não são cidades grandes. Cidade maior que nós vamos passar por fora dela seria Muriaé. Mas Leopoldina é uma cidade de porte médio, autossuficiente, cidade até, por sinal, muito bonita, mas nós vamos passar por fora. Antigamente você passava por dentro, né? O acesso era feito por dentro da cidade, hoje você faz por fora. Esse trecho vocês podem ver que todo ele é de faixa contínua. Você não consegue fazer a ultrapassagem, não tem como. E se você fizer, tem muito radar, tem muita câmera, você vai se passar parado ali pela Rodoviária Federal. Aliás, é um setor da Polícia Rodoviária muito ativo. Ali praticamente você tem quase que parar o carro para você acessar novamente a Rio Bahia. Você vai entrar ali numa espécie de, eu vou chamar de labirinto, né? No entorno do prédio da Polícia Federal. E posteriormente você acessa a rodovia, mas é um labirintozinho que você passa ali. Eles já fazem isso justamente para poder reduzir a velocidade do veículo e fazer a apreensão do carro, no caso, né? E logicamente com a redução da velocidade. Aqui esse trecho tem vários concessionários de veículos, postos de combustível, lojas de automóveis, mecânicas, oficinas de reparo. Nós não vamos dizer que aqui seria a entrada da cidade de Leopoldina, porque a entrada principal ela fica mais lá na frente, no trevo, né, que foi feito. Mas antigamente a entrada da cidade de Leopoldina era feita aqui. Praticamente você saía da BR, da Rio Bahia, e já entrava direto na cidade. Agora você pode entrar lá na frente no trevo, você tem um acesso ao centro da cidade mais rápido. Ok, pessoal?
Nós vamos passar por Laranjal, tem vários distritos, várias cidades pequenas, né, vários logradouros, mas a gente não vai dizer quais são, porque nós não vamos passar por dentro deles. Né? Vocês, já quem não conhece a Rio Bahia, se quiser passar, entrar no distrito, entrar no município, conhecer mais de perto, não há problema nenhum. Tá? São locais que você vai ser bem recebido, tem bons restaurantes, alguns locais têm pousadas, têm hotéis. Nós estamos falando de município pequeno, okay? Não é o caso de Leopoldina e Muriaé. Essas duas cidades já têm uma infraestrutura hoteleira muito boa. Aqui que eu te disse, que eu falei que seria, aqui mesmo, que seria um labirinto. Estou chegando, né? De repente você está dentro dele. Você vê praticamente, você tem que contornar alguns pinos ali que estão no meio da estrada. Você não tem como você passar direto aqui não. À esquerda você continua pela Rio Bahia e à direita você vai para Leopoldina. Ok, pessoal? Também é um trecho que você não tem como ultrapassar. Não tem aquela faixa da direita para veículos pesados. Então, se você pega uma carreta aqui na sua frente, você vai bem assim durante um bom tempo atrás dela. Ainda mais nesse setor aqui, que é muito fiscalizado. Não tem como você fazer uma ultrapassagem aqui. Vale lembrar que nós estamos aqui a bordo de uma caminhonete Amarok, cabine dupla, turbo diesel, tração integrada 4x4. Um carro de boa potência, uma cavalaria interessante, torque de quase 45 kg por força métrica, então é um carro que tem muita força, mas vale lembrar também que é muito difícil você usar essa cavalaria toda. Acho que no Brasil não tem estrada para você pisar fundo e usar tudo isso. E ainda mais na caminhonete, que mesmo que ela tenha um controle de estabilidade, não é um carro apropriado para você fazer isso. E aí você tem que manter, a gente mantém aqui, a gente trabalha aqui no computador de bordo, e a gente mantém uma velocidade máxima de 110 km por hora. Caso você ultrapasse essa velocidade, ela vai soar um alarme para você tirar o pé. Também tem um controle em que ela avisa um veículo que está à sua frente com menos de 50 metros e avisa um veículo que está atrás de você com menos de 30 metros de distância. Você está dirigindo ali, você está olhando muito para frente, não olha para trás. De repente ela vai soar um alarme, você dá uma olhadinha no retrovisor e você vai ver que tem uma carreta, uma cegonheira colada no seu carro, doida para te passar. Então, você já te dá um alerta, você já facilita até a passagem, porque o pessoal não é mole, não. Eles querem andar rápido e não é o nosso caso. Nosso caso é fazer uma viagem segura. Uma viagem tranquila. Até porque a gente não tem tanta pressa de chegar ao nosso destino. Nós temos um tempo, vamos apostar, algo em torno de 6 a 7 horas. Agora por volta de 9 e pouco da manhã. Então nós temos muito tempo ainda para chegar. A distância aqui da 267 até a Muriaé, eu acredito que gira em torno aqui de 1h30, 2 horas, hein? Me lembro se eu marquei essa distância. Mas eu acho que gira em torno de 1h30, 2 horas. Eu acredito que seja 1h30, porque da onde nós partimos,
até Leopoldina é mais ou menos 60 minutos. E de Leopoldina até Muriaé, mais ou menos 90 minutos, uma hora e meia, vamos colocar assim. Não sei se seria tudo isso, eu não marquei dessa vez. Eu já fiz essa viagem há 2 meses atrás. Nós fizemos cálculo de consumo de combustível, tempo de percurso, tempo de parada, e nós passamos tudo isso para vocês aqui no, na plataforma, ok, gente? Mas relembrando, o consumo de combustível dela continua em torno de 12,88, não melhorou e nem piorou, ok? Porque a gente mantém sempre a mesma velocidade, o carro está sempre regulado, a mesma calibragem de pneu. Eu não sei se vocês já pegaram a cegueira na Via Dutra, ali na região de Taubaté, na direção Rio de Janeiro. Essas carretas, essas que a gente chama de cegueira, elas passam ali a 160 km por hora. Eu já tive a oportunidade de ver várias vezes, né, de elas passarem pelo nosso carro, chega até a balançar. Tem gente que fala aí que eles disputam até algum tipo de corrida, mas eu não acredito, o pessoal exagera um pouquinho. São motoristas altamente profissionais, eles têm ali uma carga muito valiosa. Acho que de vez em quando a gente vê veículos danificados na descarga, né? Quando eles chegam nas concessionárias, então veículos com danos de pequena monta, aquilo ali é leiloado, com preço bem abaixo do valor de carro zero quilômetro. O carro é zero, mas levou uma pancadinha na hora de descer, então o veículo sai no leilão por um preço bem mais em conta. Okay? Vocês podem ver que nós já andamos um trecho relativamente interessante, ao em torno de 10 a 15 minutos, e a faixa continua contínua. Esse trecho aqui da Rio Bahia realmente não permite ultrapassagem, tá, gente? Nós estamos ainda dentro do município de Leopoldina. É um município grande. Mais atrás nós passamos por um trevo. À esquerda você vai acessar também parte da Zona da Mata. Você vai ali na direção de Cataguases, Rio Pomba, Ubá. Para a direita você iria para Leopoldina e no sentido reto que nós estamos, você vai no sentido Muriaé, Fervedouro, Bahia. A entrada principal da cidade é essa daqui. Mas fica a critério de cada um, né? Dependendo de onde você mora, em Leopoldina, você pode entrar lá, perto da polícia rodoviária, ou pode entrar por aqui. A estrada agora começa a se tornar mais aberta, né? Vamos dizer assim, o movimento diminui um pouco, mas o trânsito ainda continua sempre retido. Nós vamos ver poucos trechos de ultrapassagem, mas vai ter aquela pista da direita para veículos pesados. Nós vamos pegar vários trechos e é sempre bom lembrar. Você vê a pista da direita, a gente chama de segunda faixa, ou segunda pista. Vale lembrar para vocês que, principalmente nessa rodovia, tem muita segunda faixa, que ela tem apenas 100, 150 metros. Então você vai fazer ultrapassagem. Se o seu carro não tiver uma boa potência, você vai acabar emparelhado com o veículo que você está ultrapassando e vai dar ruim para você, ok?
Você vai ter que tentar voltar, encaixar ali no meio de novo. Se você tentar ir na frente, você vai bater de frente com o carro. Então fique esperto nisso aí. O pessoal que está acostumado a andar nessa estrada conhece, mas quem não está, cuidado com a faixa opcional da direita para veículo pesado, que ela pode ser extensa ou pode ser muito curta. E um veículo desse porte que está aqui na nossa frente, ele não vai tirar o pé, não. Aliás, ele nem pode nem estar te vendo. Você vê que nós ainda estamos numa zona urbana, né? Tem os famosos quebra-molas. Não acho errado o quebra-mola, né? É uma forma de você reter a velocidade do veículo numa zona urbana. Tem colégios, tem pequenos distritos por aqui, tem alguns bairros, né? E se deixar, o cara vai trafegar aqui nesse local numa velocidade de 120, 130, então o risco de acidente é muito grande, de atropelamento principalmente. Lá na frente, mais aí acaba isso, você vai dirigir normalmente seu veículo, mas quando você se aproxima de algum distrito, algum município, começa a surgir os famosos quebra-mola. Passar devagarzinho, né, porque ele sempre afeta a suspensão do seu carro. Quando você chegar no seu destino, dá uma conferida ali, vê se está tudo normal, porque não é bom. Essa quantidade de quebra-mola que tem aqui no Brasil é muito quebra-mola. Quase todas as rodovias têm, com raras exceções. É uma rodovia bem aberta, né? Ela vai ter algumas curvas quando ela começar a subir, sentido Miraé. Mas em algum trecho, ela também vai ter alguma descida. Mas nós estamos subindo aqui no ônibus. Uma subida muito leve, eu sei que nem sente isso, a gente continua aqui na marcha mais leve do veículo. Não tem como ultrapassar, então a gente vai manter nessa distância até surgir a famosa segunda faixa que dê para a gente ultrapassar. Mas eu acredito que essa carreta aí, dentro de alguns minutos, ela vai pisar fundo e vai ser difícil pegar ela, porque eu estabeleci uma velocidade e eu não vou mexer nesse sincronismo que foi feito, não. Eu vou deixar do jeito que está. Tá bom, não há necessidade de andar mais que isso. Mas se tiver a segunda faixa e houver uma oportunidade, a gente passa. Porque é muito ruim você ter um veículo pesadão, altão desse na sua frente. Você praticamente não consegue vislumbrar o horizonte, né? Tem muito lugar bonito que nós vamos passar praticamente dentro do Parque Estadual da Serra do Brigadeiro. É um local maravilhoso. Eu já estive lá por 4 dias, 3 noites e 4 dias. É um parque muito pouco visitado, mas ele é muito bonito. É bem nativo, praticamente nada dele foi mexido e muito pouco visitado. Como nós vamos entrar no Iaé, nós vamos sentido, nós vamos para região do Espírito Santo, mas quando nós chegarmos em Miraé, você pode prosseguir ali. Eu já fiz esse percurso talvez quase uma dezena de vezes. Acho que mais ou menos foram 8 ou 9 vezes. Eu fui muito ao Pico da Bandeira, naquela região ali de Alto Camaró. Você tem que passar por Fervedouro, Carangola. Então eu já fui algumas vezes ali e eu conheço bem aquela região. As estradas ali são estradas bem estreitas, né? Você tem que andar bem devagar, quando
eu fui, na época, eu fui, a estrada não estava muito bem conservada, então você tem que andar com muito cuidado, né? Mas eu acredito que já tenham feito a composição do piso, porque é um local muito visitado, muito procurado, principalmente a entrada, no caso, por Minas Gerais. Você entra ali em Fervedouro. Você passou Muriaé, você vai andar mais ou menos, talvez 40, 50 minutos, você vai chegar a entrar em Fervedouro. E Fervedouro para Alto Caparaó é um pulo, é bem rápido. Acho que em torno de 45 minutos, se você for bem devagar, vai dar uma hora. Mas se você chegou em Alto Caparaó, você já está no Pico da Bandeira, praticamente. Entende, gente? Mas voltando aqui a Rio Bahia, é uma estrada muito antiga, né? Ela tem um percurso, aqui no ponto que nós estamos, ela vai até o nordeste do país, né? Ela quase que é paralela à BR-101, ela passa mais por dentro das cidades, né? Mais pelas serras, por dentro das cidades. A BR-101 ela já é mais assim, próximo do litoral. Mas eu acho essa estrada muito bonita. Eu acho que se eu tivesse que escolher de ir para o Nordeste, talvez eu escolheria a Rio Bahia. Mas ela não vai até o Nordeste, né? Ela vai até uma parte do Nordeste só. Depois você vai pegar sempre. Mas é uma estrada gostosa, um asfalto antigo, né? E foi muito bem feito. A gente pode observar que tem muito poucas emendas no asfalto. A gente observa que a estrada é boa quando ela não tem muita emenda, quando não tem muito remendo, né? E mesmo com o período de chuva que houve por aqui, esse ano, eu pensava que a estrada estava um pouco desgastada, mas não está, não. Alguma coisinha que aconteceu, um buraquinho e tal, já foi resolvido, né? Então você dirige aqui com tranquilidade. Aqui você já pode ver que existe uma faixa da direita. Vamos ver o tamanho dela. O veículo me ultrapassou, eu fui avisado. Você vê que ela fechou ali, tá vendo? Ela começou ali atrás e de repente ela fechou. É aquilo ali que eu expliquei para vocês antes. Tem que ter muito cuidado com a segunda faixa, que você pode entrar na ultrapassagem e de repente a segunda faixa acabar. Pequeno trecho, não é bem uma subida, né? Afinal de contas, a gente está numa montanha, a gente está subindo, nós somos em Minas Gerais, na zona da Mata, é uma região montanhosa. Não é uma subida pesada. Mas já no outro sentido, quem está ali na 267, se ele entrar à direita, aqui nós estamos aproveitando a segunda faixa para deixar essa cegonha para trás. Se não pegar a outra na frente, você pode ver que ela fechou aqui de repente. Eu usei praticamente toda a potência do carro que eu tinha para poder fazer outra passagem dentro do limite. Mais uma cegonheira aqui na frente, você vê que a velocidade dela é bem alta. Ela deve estar aqui, algo em torno aqui de 130. 140 km por hora. Estou ultrapassando ela aqui a 135, quase 140. Eu acho que agora acabou. Acho que nós estamos livres das cegonheiras na frente. Tá bom, gente? Então, essa é a explicação que eu queria dar. Quando você for fazer ultrapassagem na Rio Bahia, você espera a sua vez, espera a segunda faixa, a faixa de veículo pesado, deixa para ultrapassar ali, não tenta ultrapassar na faixa contínua, porque o risco de acidente aqui é muito grande.
tem curvas, né, curvas de descida, o pessoal que está vindo no sentido Muriaé, Leopoldina, ele está descendo. Nós estamos indo no sentido Leopoldina, Muriaé, nós estamos subindo. Então, é um encontro de uma velocidade média com uma velocidade alta. E o carro que desce, ele não tem tanto controle quanto o carro que sobe. Confere? Você está subindo, você tem uma aderência maior no asfalto. E o carro que está descendo, ele tem o risco ainda de pegar um óleo, pegar uma areia na estrada. Eu, pelo menos, como motorista, eu prefiro, às vezes, pegar a estrada em subida do que a estrada em descida. Não só subida, né? A estrada reta seria ideal. Tipo a Dutra, né? Você pega aquele Vale do Paraíba ali, você vai praticamente na mesma velocidade. Mas se você pega o trecho da Rio Bahia, da 267, sentido Rio de Janeiro, você só vai subir. Você vai subir até Teresópolis ou Petrópolis, não sei, depois você vai descer ali a baixada ali, vai chegar no Rio, mas é só subida. É um caracol a estrada, praticamente ela é um caracol. Você vai ter que, você vai dar muita volta, é muita curva, é muita subida e tem muito pouco lugar para você ultrapassar. Veja. Mas por aqui não, aqui já é diferente, você já tem mais espaço. A gente pode fazer uma comparação, até é bom lembrar, é se você observar as estradas da América do Norte, me parece que é a 75. Tem a rota 75, não tem 75 ou 73, não tenho certeza. Tem a famosa 66, né? Mas vamos falar da 75, que ela cruza vários estados. Você praticamente está num deserto, você não vê nada, nem do lado esquerdo, nem do lado direito. Você só vê o piso asfáltico e mais nada. De vez em quando, algum restaurantezinho na beira da estrada, você está ali, são estradas assim que às vezes você vê nos filmes, né, aquelas estradas perigosas, o cara pode te abordar ali. Aqui, você no Brasil, é um lugar totalmente diferente. Você vê que as estradas são todas arborizadas, tanto de um lado como de outro. Então, às vezes, a gente faz alguma crítica. Poderia duplicar a pista, né? Duplicar. Se você duplicar essa pista aqui, você vai acabar com essa arborização todinha. Nós temos um problema ali na BR-040, no trecho de Juiz de Fora, até, me parece que até depois de Santos Dumont, até Antônio Carlos. Ali é um local que ocorre muitos acidentes, porque a pista não é duplicada. É uma pista estreita. Tem lugares que tem ponte que dá passagem para um veículo pesado e um veículo leve. Se passar duas carretas, vai bater, alguém vai cair. Tem alguns viadutos em curva, muito perigoso. E não pode ser alterado ali. Já tentaram várias vezes mexer, mas o Instituto Estadual de Floresta, o próprio IBAMA, não permite que aquilo ali seja alterado. Quem pode mudar, né, o sentido da estrada, fazer uma outra, criar um grande viaduto, ou fazer um outro trecho de estrada, mas ali eu acredito que não vão mexer, justamente por causa da quantidade de mata nativa que tem ali. Aliás, é o resto da Mata Atlântica, né? Que sobrou é naquela região ali, entre Juiz de Fora e Antônio Carlos. Ali tudo é mata nativa. Tem grandes florestas, né? Tem matas interessantes, parques estaduais, reservas ambientais, que é o caso aqui da Rio Bahia também. Tem muita reserva ambiental, é o caso do Parque Estadual da Serra do Brigadeiro. Quando alguém que gosta de montanhismo quiser fazer uma visita, leva equipamento para você dormir lá por umas 3 noites, permanecer lá por 4 dias. Tem um pico lá muito bonito, não é muito alto, mas é bonito de você chegar lá. É um local que ainda é habitado por alguns animais, tipo a onça parda, a suçuarana, muita ave de rapina.
Tem muito, tem algumas cachoeiras, mas o mais importante mesmo são a quantidade de reservas que tem ali dentro do parque, né? São fontes de água pura, limpa. Algumas grutas, não são muitas, mas tem algumas. Uma cachoeira muito bonita. E um pico, que era o nosso objetivo. Mas nós aproveitamos, acampamos, né? Fizemos uma varredura no parque. Nós até abrimos o trilho lá para conhecer alguns pontos de para fotografia. Ok, gente? Então, o que eu recomendo aqui nesse trecho que nós estamos fazendo é vocês, não sei se vocês vão observar, mas tem uma placa que vamos passar pelo Parque Estadual da Serra do Brigadeiro. Mas a entrada talvez não seria por aqui. Nós entramos por outro local. Depois vocês vão pesquisar pelo Google. Vocês vão achar o local de entrada. A gente não pode falar aqui. Aí vocês vão reservar lá uma pousada, se não quiserem passar acampado, né? Quiserem fazer um bate-volta, dá para fazer tranquilamente, é próximo. O pico é bem próximo. Mas eu aconselho levar a barraca e acampar, ok? Vocês podem ver que mesmo que você tenha uma faixa contínua aqui, algumas retas, né, mas a ultrapassagem você tem que usar um pouco da cavalaria para você poder passar. Esse caminhão ele devia estar uns 120 por aí. Então a gente desobedece ali o que foi estabelecido pelo computador do carro e faz a ultrapassagem. Aqui nós já estamos já usando a segunda pista, né? A segunda faixa, para liberar para o carro passar ali. Então tem trechos que a segunda faixa é longa. Mas você vê que já vem as setas avisando que vai fechar, que vai fechar. Então tem que ficar esperto nisso aí. Nós fizemos esse vídeo com a motorização aberta. É a primeira vez que nós fazemos isso. É o ronco do motor, né? O motor a diesel. Mas até que ele não faz muito barulho, não. Até que ele é silencioso. Mas como a nossa filmadora ela está bem ali em cima do painel, então ela praticamente ela pega um pouquinho do barulho do motor. Aqui, gente. Eu geralmente eu uso a filmadora no chapéu, no capacete, e procuro às vezes tirar o som do motor na hora da edição do vídeo, mas dessa vez eu não tirei. Até porque a viagem fica mais realística, né? Quando eu falo com vocês que vocês estão viajando comigo, então fica mais real você viajar o som do motor, né? O barulho do motor, do que ficar ouvindo esse narrador chato aqui. Aqui tem uma parada. Nós vamos passar por fora de Laranjal. Tem algum outro distrito pequeno aqui por perto. É a zona da Mata Mineira, né? Uma região muito rica na produção de café, produção de milho, mas prioritariamente seria o café. Aquela região de Fervedouro, Alto Caparaó. Eu não vou fazer propaganda aqui de marca de café de ninguém, mas eu fiquei numa pousada. A pousada eu posso falar o nome. Aí vocês vão analisar
qual seria o nome, né? O dono da pousada é o mesmo dono da é um cafeicultor, né? Ele produz café. Várias vezes eu já fiquei na pousada Querência. Subindo ali a rua principal da cidade de Alto Caparaó, ela fica ali quase próximo da entrada do começo da entrada do parque. E a gente fica no pousada ali, tá? É um lugar mais próximo, ali já tem um restaurante, tem uma loja de acessórios para montanhismo. Então é bem localizado. E ali tem um dos proprietários, ele tem uma fazenda onde ele produz o café de altíssima qualidade. É uma delícia. Café feito na hora, ali, moído na hora. É muito gostoso. Mas não vou falar o nome do café. Vocês aí, pelo que eu falei, vocês vão analisar e vão descobrir o nome dele, ok, gente? Quando vocês forem lá, podem comprar tranquilamente, que o café é muito gostoso. A pousada é da dona Solange, me parece. A senhora é muito simpática, muito agradável, a pousada é gostosa, bem silenciosa, você dorme bem. Se você precisar de guia também, ela vai conseguir para você. A primeira vez eu fui com o filho dela, né? Que nos guiou, o Cedro. Ele nos guiou no Pico da Bandeira. Na segunda vez eu já fui com um grupo, né? Nós tínhamos um grupo contando comigo, de 6 pessoas. Nós já fomos novamente no Pico da Bandeira, ficamos acampados lá no terreirão por 3 dias. Nós fizemos 2 acessos ao Pico da Bandeira. O primeiro acesso não vimos o nascer do sol, estava muito nublado. No segundo acesso deu para vir. E depois nós fizemos travessia, Minas Gerais para o Espírito Santo, saindo ali, começando ali em Alto Caparaó, né, em Minas Gerais, e saindo em Pedra Menina, no Espírito Santo. Ok, gente? É uma travessia curta, mas ela é muito gostosa de fazer. Você vai passar pelo Pico do Calçado, Pico do Cristal Mirim. É uma região gostosa, né? Muito fria, por sinal, tá? Prepara aí os casacos, porque eu acho que até hoje, eu vou até comparar Alto Caparaó com Itatiaia. Eu posso dizer com toda a tranquilidade que eu senti mais frio no Alto Caparaó. O Itatiaia sempre foi frio, né? Já é natural. Eu acho que é na época do calor, você passa algum aperto lá. Você tem que usar protetor solar, uma camisa de proteção. Agora, do Alto Caparaó, não tem esse calor todo, não. Então, mesmo em época de verão, o frio lá, depois de um certo horário, acho que a partir de 3h30, 4 horas, ele bate, e à noite a coisa fica feia. Como a gente disse, né? O pessoal diz, chega de noite, o vento canta. Principalmente próximo ali da pedra do pico, né? Eu não sei se o pessoal já foi até lá. Você costuma ouvir umas chicotadas que o vento dá ali na pedra do pico, né? São barulhos parecendo assim uma chicotada que dá. É o vento que bate na pedra ali e faz esse barulho. É meio aterrorizante, mas eu já vi, ouvi isso. Não vi, né? Você não vê, mas eu ouvi. Foi 2 vezes que eu já estive por lá. Mas voltando aqui a Rio Bahia, nós continuamos aqui na estrada. Vocês podem ver que é uma estrada que está com um movimento relativamente pequeno. Talvez até por causa da questão de combustível, desabastecimento, produção de veículos também está baixa. Do modo geral, é o transporte de carga, ele caiu muito. Mas é uma rodovia que você vê mais caminhão do que carro. Então eu não sei qual é a verdade de tudo isso, né?
se está vendendo, se não está, se está transportando, se não está, porque a gente vê muito caminhão. É cegonheira, é caminhão de carga. Agora, veículo você vê muito pouco. Você vê o normal, né? Não é tanto como a gente via antigamente. Antigamente, o que eu digo é antes de 2020. A partir da pandemia, eu lembro que eu passei nessa estrada aqui em 2000 e, no final de 2020, já no pico da pandemia ali, início de 2021, a estrada vazia, gente. Não tinha nada, você não via ninguém, você não encontrava com nada. Alguns caminhões, mas carro, você não via nada. Nós fomos fazer uma visita lá em Alto Caparaó e o parque estava fechado, mas a gente tem um meio de poder entrar e nós fomos fazer uma travessia. E você não via ninguém, a cidade tudo fechado, você não via uma pessoa na rua. Um negócio meio estranho, aterrorizante, né? Parecia que o mundo tinha acabado. Você não via gente. Né? As pessoas assim que você encontrava, por acaso, as pessoas assim com olhos bugalhados, meio aterrorizados. Mas não é bom a gente ficar falando isso não, porque foi um período muito ruim. E nós que sempre fomos assim, meio aficionados, meio loucos por parque, por montanha, nós sofremos demais, porque a gente fazia pelo menos 10 a 15 incursões por ano no período de inverno, né, que eu chamo de período de inverno, seria de abril até meio de agosto, final de agosto, algo em torno de 15 incursões. Incursões que eu chamo são incursões feitas em grupo, a não ser aquelas individuais que a gente faz aqui mais ou menos por perto da nossa cidade. Mas incursões em grupo, nós fizemos algo em torno de 15 no período de inverno. No período de verão, muito pouco. E de repente parou-se tudo, parou-se de fazer tudo, os grupos foram dissolvidos. O negócio foi incrível. Vocês podem ver aqui que existe uma segunda faixa. Ela é mais extensa um pouquinho. Mas logo ali na frente ali, vocês vão ver já um aviso que ela está se fechando. Já fechou. Então, é sempre bom observar isso. Eu já trafego nessa estrada já há bastante tempo. Acontecer nenhum acidente nessa estrada, mas eu já vi acidente acontecido. Em torno de uma hora atrás, aí eu passei, a gente via aquilo ali, geralmente em curva e descida, e geralmente são com caminhões. Mas foram com caminhões em descida. Descida em curva, descida em curva com ponte, é onde nós visualizamos mais acidentes. Não muito, mas eu acho que eu vi uns 3 acidentes com caminhão em descida. Eu acho que perda de freio, ou algum descontrole do veículo. A gente nunca sabe o que aconteceu. Por isso que eu falei alguns minutos atrás, eu não gosto muito de descida, estrada que tem muita descida. Eu prefiro uma estrada normal, assim a nível de vale, né? Ou uma estrada que tem uma subida leve. Subida também é muito chato. Mas uma que tem uma subida leve, tipo estrada de montanha, né? A BR-267, você praticamente no sentido sul de Minas, você só vai subir. Aqui no sentido Zona da Mata, você sobe disfarçadamente. Não é uma subida tão difícil, né?
Eu acho que o carro você tem mais segurança numa subida leve do que numa descida. Ok, pessoal? É o meu modo de ver, de pensar isso. São grandes retas, vocês estão observando aí, na segunda faixa. O pessoal está pisando um pouquinho, eu estou aqui a 125. 120 agora, o pessoal está ali a 140 mais ou menos. Deve estar com muita pressa. Não é uma velocidade específica para essa rodovia. Eu acho que para nenhuma, né? Você usa aí os 120, 125 numa ultrapassagem. Mas o normal que eu estabeleço aqui no meu sistema é 110 e fica nisso aí. Até por questão de economia de combustível, né? Você pisou, você vai gastar mais. E você parar um carro a 140 km por hora, mesmo ele sendo, tendo ali o sistema de freio ABS, você não vai parar, você não vai pisar e não para na hora, muito difícil. Ele vai andar alguns metros ainda e se você tiver colado em algum veículo tiver colado em você, você vai levar uma batida por trás ou vai bater na frente, é complicado. Então, se você está viajando, você nota que tem um veículo, o carro, no meu caso, o carro vai avisar. Está ali colado, ele vai avisar que está colado na minha traseira. Eu vou deixar facilitar para ele, vou observar, meu carro é bem alto. Eu vou observar o trecho da estrada, se for uma faixa pontilhada, eu vou dar sinal para ele passar. Se for a faixa contínua, eu dou a seta para ele não passar. Ok? A gente ainda usa esse costume antigo ainda. Muita gente esqueceu disso. Né? Ah, deixa ele lá, ele se vira. Não é assim. Praticamente o pessoal esqueceu disso. Né? Dá um sinal, você dá a seta para a direita, você está avisando que pode ultrapassar. Apesar de que eu nunca confiei muito nisso, não. Eu só ultrapasso quando eu vejo que eu posso fazer ultrapassagem. Isso aqui é um bom exemplo. Você vai fazer ultrapassagem, existe a pista, a segunda faixa. E se essa segunda faixa terminar ali na frente, como é que você vai fazer? O veículo vai sair, ele não tem acostamento. Você geralmente está numa curva. Então, a gente tem que conhecer a estrada para evitar acontecer um acidente. Ok, gente? Mas vocês podem ver que é uma estrada bem aberta, bem montanhosa. Ela foi toda recortada sobre montanhas, né? Eu acho muito bonito o Rio Bahia. Nós fizemos um remap. Eu acho que nesse veículo, e nós alteramos a motorização dele. Nós melhoramos um pouquinho a cavalaria e melhoramos um pouquinho o torque. Mas não havia necessidade de fazer isso, não. O normal dela era 180 cavalos com 42 de torque. Força métrica era o suficiente. Mas vem um, vem outro, fala, você pode fazer, não tem problema nenhum. Aí nós acabamos fazendo. Então realmente o carro ficou mais forte, mais potente e não perdeu o consumo, né? Ele manteve o consumo de 12,88. Eu só não alterei o sistema de filtro de partícula. Esse é o original da Volkswagen, continua o mesmo. Até porque se você for fazer uma vistoria, se você não tiver com esse filtro de partícula ali, eu acho que válvula EGR, não tenho certeza. Se aquilo ali não estiver funcionando, você não vai conseguir fazer vistoria, ok, gente?
É porque esse filtro ele evita a emissão de gases. A Volkswagen chegou até a ser processada uma vez por causa disso, lá na Alemanha, né? Não era, o projeto dela não era específico, era específico para evitar a poluição, emissão de gases, e acabou não sendo o projeto concebido da forma que deveria ser. Mas a Volkswagen é uma empresa muito séria, imediatamente eles corrigiram isso, e hoje a gente trafega com um veículo praticamente que ele não expele gás nenhum. O gás já é consumido no próprio motor. Ele não expele gás através do sistema de descarga dele ali, o famoso cano de descarga. Não sai mais nenhum poluente. Todo poluente já é usado dentro do próprio motor dele. Ele tem uma peça chamada filtro de partículas, né? E ele elimina totalmente os gases, né, que causam efeito no meio ambiente. Ok, gente? É uma das virtudes da Volkswagen. Eu sempre tive carro da Volkswagen, já tive de outras marcas também, mas foi uma das poucas marcas que tiveram, que deram atenção para esse tipo de problema. Porque na Europa, a poluição lá é tratada de uma forma muito séria. E no Brasil está sendo feito também da mesma forma. Se a gente não cuidar, se a gente não cuidar da poluição, principalmente poluição de gases, né? De veículos, né? Veículos a combustão, que é usado muito diesel, né? Nos transportes quase todo é feito por estrada, por rodovia. Daqui a alguns anos você não vai ver mais essas matas, essas montanhas, você vai ver aqui pasto. Então nós ainda temos ainda montanhas, florestas, parques, tudo na beira da estrada. Hoje alguns países da Europa ainda têm isso, mas não é igual nós aqui. São áreas específicas, né, que foram replantadas, que foram conservadas, mas alguns países, vamos dizer assim, na América do Norte, muita estrada lá, muitas rodovias extensas, você não vê nada, você parece que você está num deserto. Quem já viu vídeo também na China, dentro das cidades, às vezes até fora, você não vê esse céu azul, você vê um céu cinzento de tanta poluição. Então você fica naquele, não é o bico de sinuca que estão falando, não. Né? Nós vamos progredir ou nós vamos continuar do jeito que está? Pode haver um progresso de uma maneira sustentável, né? Você não precisa destruir floresta, destruir mata, acabar com fontes naturais, acabar com rios, desviar curso de rio. Não precisa fazer isso. Você pode fazer a sua estrada. Você pode construir ferrovia sem alterar o meio ambiente. É tudo de um projeto bem feito, de uma forma sustentável, para que as futuras gerações possam poder curtir isso aqui que a gente está vendo. Eu sou apaixonado por mata, por montanha, por rios, fontes, né? Eu já cheguei a conhecer algumas fontes, algumas nascentes. A nascente do rio Oroca é uma coisa maravilhosa, ela é tão pequenininha, é tão frágil, parece uma torneira borbulhando. A fonte do rio Campo Belo, ali no Itatiaia, também é maravilhosa, é aquela coisa pequenininha, se você jogar uma pá de areia ali, você praticamente mata a fonte. O nascimento do rio São Francisco, também na Serra da Canastra, é uma das fontes dele, né? São várias fontes, né? São vários afluentes que formam o Rio São Francisco, mas essa da Serra da Canastra é muito importante. A gente nem chega muito perto porque tem medo até daquilo ali secar. Mas a nascente do Rio Europa, eu fiquei muito impressionado, porque ela nasce lá dentro do Itatiaia, Parque Nacional do Itatiaia, no Rio de Janeiro, mas praticamente quase dentro do estado de Minas Gerais.
está ali naquela região de Itamonte, Serra Negra. Então você vê aquilo borbulhando assim, num pedacinho de água, né? Uma pocinha de água, aquilo borbulhando, saindo ali. Aqui é a nascente do Rio Europa. E não tem nenhuma placa indicando que é a nascente do Rio Campo Belo, também já é dentro do Parque do Papatiaia. É um rio, inclusive, que serve aquela região de Resende, Rio de Janeiro, uma água muito limpa. Um sinal também muito gelada, né? É isso aí, gente. A estrada provavelmente nós vamos gastar um pouco mais de uma hora, eu acho, para chegarmos em Muriaé. Mas vocês veem que a estrada praticamente ela é quase uma duplicação do que você viu. Não há assim tanta novidade, tanta coisa diferente na estrada. Mata de um lado, mata de outro, alguns carros, alguns caminhões, mesmo sendo um dia útil de semana, terça-feira, me parece, o movimento, no meu modo de ver, está muito pequeno. Eu já vi movimento aqui de você ficar, às vezes, mais ou menos aí 30, 40 carretas na sua frente, e você não poder ultrapassar ninguém. Aqui tem um posto da polícia rodoviária. O pessoal aqui é meio enjoado. Costumo fazer blitz aqui, fazer geral no carro, mas não é o nosso, não temos nenhuma preocupação a respeito disso. Tem muito radar, tem muita câmera. Mas eu posso dizer para vocês, eu nunca vi uma perseguição de carro. Eles falam que tem muita perseguição de veículo, mas eu nunca vi. Nunca passou por mim nenhuma viatura perseguindo um veículo. Eu me lembro, não, aqui não. Na Dutra eu já vi, mas aqui não. Não quer dizer que não seja fiscalizado, eles sabem o que tem que ser fiscalizado, o dia que tem que ser fiscalizado. Eles têm já o sistema deles, né, que eles sabem mais ou menos o dia que vai passar alguém com carga ilegal, então eles já vão, já ficam preparados ali para fazer o bloqueio da estrada e fiscalizar. E acaba olhando todo mundo, né? Se você estiver na fila ali, você vai ser olhado também. A gente sempre está próximo de alguma área urbana. Então tem os redutores de velocidade, radares. Eu gosto muito de fazer vídeo de estradas, né? Eu passei a fazer esse tipo de vídeo há 2 anos atrás, logo no início da pandemia. A gente podia sair praticamente só de carro, né? Então, alguns amigos, né, pediam, solicitavam que a gente passasse por algum lugar, que mostrasse alguma cidade. E eu passei a fazer. Não é que a gente teve assim uma grande visualização, mas tem muita gente que gosta. Eu, pelo menos, adoro ver. Eu sigo aqui alguns caminhoneiros na minha plataforma.
Às vezes eu costumo ficar uma hora e meia assistindo o vídeo dele. Eles colocam vídeos longos, né? Quase todos são longos, né? Às vezes pega vídeo de 3 horas de viagem. Então, à noite, né, você está com um pouquinho de falta de sono, então você assiste aquilo ali, aí você vai cansando, depois vai dando sono, você acaba apagando, você acaba dormindo. Mas o vídeo não foi feito para isso. O vídeo, a intenção é mostrar a estrada, mostrar a rodovia, dar algumas dicas, né? Nós já estamos próximos da cidade de Muriaé, nós já estamos dentro do município. É uma cidade autossuficiente, ela tem muitas empresas de manutenção de veículos, muitas lojas de venda, principalmente para caminhão, né? Mas é uma cidade autossuficiente, ela tem universidade ou faculdade, não sei, ela tem bons restaurantes, bons hotéis, cidade confortável, gostosa, você pode andar ali à vontade. E logo abaixo dela, né, bem no final da cidade, do lado direito dela, nós estamos passando por fora, você tem o rio Muriaé, que é um rio que você ainda consegue pescar, né? Ele ainda não está totalmente poluído. Você ainda consegue fazer alguma pescaria, pegar algum peixe bom ali. Mas foi há muitos anos atrás. Não vou dizer como está hoje, como está agora. Seria uma afirmação assim, não muito correta. Mas ainda é um bom rio. Um rio de boa profundidade. Aqui para a esquerda você vai seguir sentido Bahia, né? Eu sempre entrei aqui para a esquerda, porque eu vou muito para Alto Caparaó. E aqui onde nós estamos já no sentido já Rio de Janeiro, região do estado do Rio. Nós vamos chegar na próxima cidade, que seria Itaperuna. Eu já até mostrei esse vídeo para vocês. Aqui a gente está passando por fora da cidade de Muriaé. Antigamente você passava por dentro. Aí fizeram esse contorno e facilitou muito para a gente. Vale aqui uma observação, que a velocidade aqui nesse trecho é de 50 km por hora, ok, pessoal? Não dá bobeira não, porque você vai ser multado. Vai chegar um papelzinho lá na sua casa que você ultrapassou a velocidade aqui. Mesmo que você não esteja dentro da zona urbana da cidade, mas você está passando próximo da zona urbana. Você vê que alguns veículos aqui entram à direita para acessar a cidade. E a gente continua aqui praticamente, aqui já é uma outra, aqui já é uma rodovia, né? Apesar dela estar dentro do município, é uma rodovia que passa por fora da cidade de Muriaé. Aí mais na frente tem outras cidades menores, tem entradas para... Me parece que é para Tombos, Carangola, Miraí, Belo Horizonte. Tem algumas entradas aqui, mas eu não vou mostrar porque a gente, como eu já disse para vocês, a gente dirige olhando para frente, né? Então, se a gente for reduzir a velocidade para mostrar a placa, para visualizar a placa, a gente pode causar um acidente. Mas quem vier por aqui vai ver que tem várias cidades aqui no... nesse percurso, você, vale a pena você conhecer, ok, gente? Mas Muriaé é uma cidade de porte razoavelmente, quase que porte médio, vamos dizer até que já é de porte médio. É totalmente suficiente, tem bons hospitais, tem faculdades, bons colégios, uma vida social muito intensa. Tem condomínios residenciais, uma cidade que cresceu muito, né? Das cidades da Zona da Mata que mais cresceram, além de Juiz de Fora, foi Muriaé. Eu acho que sim, né? Não tem números aqui,
para poder afirmar, mas eu acho que depois de Juiz de Fora, da Zona da Mata, quem cresceu mais foi o Mion. Juiz de Fora, Bugueré, o Bar, que está no outro sentido da Zona da Mata. Estamos mais, é bom lembrar que nós não estamos mais na Rio Bahia, ok, gente? Nós já estamos numa outra rodovia, eu até esqueci de observar que BR que é essa, mas não é o nosso caso. A gente veio mais para mostrar para vocês o trecho da Rio Bahia até a chegada no IAI. Muito quebra-molo, vocês podem observar que quase todo esse trecho tem muito quebra-mola junto com o radar. Tem local aqui que é 40 km por hora. Então, fica esperto para não ser multado. Você está numa estrada que você está na velocidade cruzeiro aí de 110, 120, 130 km por hora, de repente você cai num trecho, você tem que andar 40, então às vezes você esquece e pisa e vai cair no radar, ok? Por aqui você vai acessar a cidade de Tombos, Carangola, mais lá na frente, Miraí. Parece que Raposo. Acho que é Raposo também. Eu não observei muito isso não, mas vocês podem olhar aí no Google. Nesse percurso tem várias cidades interessantes para você poder olhar. E visitar também, né? Que não é o nosso caso. Futuramente nós vamos fazer um vídeo visitando essas cidades pequenas que tem aqui próximo de Muriaé, ou no percurso nós vamos fazer até a BR-101. Tombos, Cisneiros, Carangola, Espera Feliz. Patrocínio de Muriaé, em várias cidades. Mas você não passa por dentro de nenhuma delas, ok, gente? Todas têm placa indicativa, né? Ou para a direita ou para a esquerda, no sentido que nós estamos indo. Mas nenhuma você vai passar por dentro, ok? São cidades muito antigas, né? Miraí, por exemplo, é uma cidade muito antiga, né? Aqui parece que os quebra-molas já acabaram. Mas tem umas placas de radar aí. Bastou falar que apareceu, tá vendo? Nós vamos pegar uma estrada aqui mais aberta. Tem pessoas que não respeitam, né? Vocês podem observar aí que passa de qualquer jeito. Nós vamos pegar uma estrada agora mais livre de movimento,
não menos perigosa, mas uma estrada mais tranquila, menos caminhões. Aqui do lado direito, parece que é o estádio do Nacional de Uruguai. Aqui já jogou até a primeira divisão, gente. Tombense, por exemplo, já fez jogo aqui nesse estádio. O estádio até é bonitinho. Não tem muita assim, fartura de arquibancada, não, mas o estádio é muito bonitinho, bem conservado, um gramado bom. E já teve jogo de primeira divisão aí. Brasileirão Série A, né, que a gente chama. Mas é isso aí, gente. Por enquanto é só. Fiquem em paz. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Até mais.